Vamos de jogatina com Fletout no PC tranqueira. Numa partida rápida de demolição. Esse já rodou. Já botando um pra rodar. Outro que rodou. Olho azar. Só sobrou um. Vou tentar despistá-lo para pegar de frente depois. Mas que merda. Falhei feio. Onde tá o sujeito? Tá bem ali preso. Ganhei essa bagaça.